Agora nós vamos board Maestro da Mar. Prontíssima para viagem para Bay do Santos. Caipirinhas, fruta, suco, etc. Qualquer dúvida, essa galera aqui é melhor perguntar pra mim, tá bom? Na parte inferior nós temos os banheiros e na parte de trás o bar, com água, cerveja, refrigerante, caipirinhas, batidas e sucos. Começando o nosso passeio do nosso lado esquerdo, vamos passar em frente àquela construção branca, ali é a Fortaleza da Barra. A Fortaleza da Barra ela foi fundada em 1584, foi fundada nessa época para defender o porto e a Vila de Santos contra ataque de navios piratas. Aqui é a encosta. Toda essa encosta que nós estamos percorrendo pertence à ilha de Santo Amaro, onde fica o município do Guarujá. Na nossa frente nós temos a Ilha das Palmas, onde funciona uma sede recreativa do Clube de Pesca de Santos. O acesso a ela é feito pelas próprias embarcações do clube. Aqui nós faremos uma parada de 20 minutos para Mercúrio, entre embarque e desembarque. Não se afastem muito da embarcação. Aguardem a autorização. Tchau.
mais antigos, na época que eles foram construídos, o sistema de estacamento que é a base dos... que eu tenho no bolso. Aqui do nosso lado direito, estamos passando aí por esse naviozinho azul, está atracado aí no estaleiro da Wilson. O estaleiro, ele é especializado na construção offshore, que dá auxílio às plataformas de petróleo e gás, levando mantimentos e materiais. Essas duas menorzinhas brancas e pretas são rebocadores portuários, que ajudam a auxiliar os navios na manobra de encostar e desencostar do cais. Passaremos também pelas balsas que faz travessia Santos-Guarujá e em seguida entraremos ao porto. Peixaria, barcos... atrás é aqui, terminus bus, air, water, taxi, água, taxi. Atrás aqui, Marina de Guarujá. Ok, perto da Bolsa, Ponta Praia, a Guarujá. Cinco balsas. Todos os navios.
agora Porto de Santos. Boca suja eu. É que essa azulzinha aqui é na. Indonésia não. Cazaquistão. Outro lado. Olha, eu vou dar aqui, com o Pedro Malaganha. Ilhas. Maldiva, quem falou Maldiva? Tá maluca? Ilhas Virgem não. Também não. Ilha Caribe? É isso que é compensado, hein? Fazer só um ingresso. Não, é um ingresso. E isso se dançar melhor do que eles aqui. Tchau for now.